Olá, eu sou o Padre Fernando Balvels, sacerdote da Copiosa Redenção, e nós estamos iniciando esse programa especial, mês de junho branco, com o tema desse especial é Realidades da Recuperação. Nós vamos receber vários profissionais que vão falar sobre as realidades da dependência química, do uso abusivo de álcool e drogas, e também nós vamos falar sobre abordagens, métodos de recuperação. Fique conosco, nós vamos, ao longo do programa, receber alguns profissionais. Devido à necessidade de saúde pública que a gente está vivendo, cada entrevistado está sendo entrevistado num momento específico para que não haja um encontro entre todos eles. Espero que com isso a gente possa, com você, gerar uma realidade em que a gente possa mais falar sobre cultura de sobriedade, sobre cultura de recuperação e, principalmente, esclarecer dúvidas e dificuldades e, quem sabe, abrir portas para algumas pessoas que estão precisando. Nós estamos agora recebendo, na primeira entrevista, o Bergson Villalba, que vai falar sobre tipos de tratamento. Quero apresentar para vocês o Bergson. Obrigado, Bergson, por estar aqui conosco, por aceitar esse convite. Olá, padre, eu que agradeço, é um prazer imenso estar aqui com todos vocês. Bergson, para falar sobre tipos de tratamento, eu queria começar com essa pergunta que é a principal e a primeira que desperta no coração de quem está nos assistindo. Quais são as primeiras medidas que alguém precisa tomar quando está enfrentando na sua casa um problema de dependência química e de uso abusivo de álcool e drogas? Padre, em primeiro lugar, a pessoa que deseja ajudar, seja um familiar, um amigo ou um profissional, é importante ressaltar que a escuta é fundamental. Então, vai ser importante ouvir essa pessoa, criar um vínculo saudável e perceber, junto a essa escuta inicial, qual momento da drogadição essa pessoa se encontra. Se trata de um usuário? Se trata de alguém que já está no abuso de alguma substância? Ou se trata de uma pessoa que já desenvolveu uma dependência química? Pode ser que um familiar, alguém leigo no assunto, não consiga fazer essa distinção. Então, junto dessa criação de vínculo, o que se sugere também nesse momento é a procura de um profissional para ajudar a identificar em que momento da drogadição a pessoa se encontra e, a partir disso, propor algumas alternativas, né? Esse profissional, nesse momento inicial também, ele vai ajudar a trabalhar a motivação da pessoa, que é fundamental para qualquer passo, para qualquer etapa que venha a seguir. Completada essa primeira abordagem, quais são os tipos de tratamento que estão disponíveis, que existem, quais são as realidades que alguém pode buscar agora para ajudar a solucionar também as dificuldades dessa pessoa? Graças a Deus, padre, e também à ciência, as abordagens têm se desenvolvido ao longo dos anos. Hoje a gente tem aí um bom número de abordagens no Brasil, abordagens que são baseadas em evidências científicas. Aqui no Paraná, especificamente na região sul, eu poderia elencar algumas opções. A primeira delas seria o CAPS-AD, que é uma abordagem inicial e também de longo prazo para quem deseja se tratar externamente. O CAPS-AD ele não requer um internamento. Eles vão montar um plano de tratamento em que a pessoa pode se tratar ainda trabalhando, realizando as suas atividades normalmente. Então eles contam ali no CAPS com auxílio psicológico, psiquiátrico normalmente, e esse CAPS-AD ele é encontrado em cidades de médio, grande porte e tem cidades pequenas que também contam com CAPS-AD. Caso o CAPS-AD ele perceba a necessidade de um internamento, eles vão encaminhar a pessoa que está sendo acompanhada por eles ou para uma comunidade terapêutica ou para uma clínica, que são as abordagens de internamento que nós temos no Brasil em maior escala, né? Então, a comunidade terapêutica é um método de longo prazo, médio e longo prazo, em que a pessoa reside onde ela se trata num período aí que vai variar muito. Não existe um tempo específico para cada pessoa. A duração do tratamento ela varia conforme as necessidades individuais de cada pessoa que está em recuperação, né? É uma abordagem muito interessante, ela vai tratar a pessoa inteira e tem como objetivo reinseri-la, né? As comunidades terapêuticas hoje, que são comunidades de fato, elas contam com auxílio psicológico, psiquiátrico, vão desenvolver também todo um trabalho espiritual
que normalmente é o motor da recuperação ali naquela metodologia, né? Então, a gente também tem as clínicas terapêuticas. O diferencial é que, para se internar numa clínica, esse internamento não precisa ser voluntário, como na comunidade terapêutica. Existem clínicas que realizam tratamento involuntário. As clínicas normalmente são abordagens de curto, médio ou longo prazo, variando também a intensidade conforme a necessidade da pessoa, e é uma abordagem mais intensiva, né? Junto das clínicas, das comunidades terapêuticas, uma outra opção que existe ainda no país, e também no Paraná nós temos diversas dessas opções, são os grupos de apoio, como Alcoólicos Anônimos, o Narcóticos Anônimos, a Pastoral da Sobriedade. Existem outras iniciativas também, que eu não vou mencionar aqui, porque realmente são várias, mas as principais são essas. E o Amor Exigente. O Amor Exigente, ele é mais voltado para a família, enquanto o Alcoólicos Anônimos, o Narcóticos Anônimos, são mais voltados para aquela pessoa que está em recuperação mesmo. Os grupos de apoio são um sucesso e eles são utilizados e muito bem vivenciados por pessoas dependentes das mais variadas substâncias ao redor do mundo inteiro. Então, nós falamos de tipos de tratamento e, ao mesmo tempo, você começou a falar sobre as abordagens de tratamento. Então, existe diferença em como abordar uma pessoa que está vivendo, por exemplo, um uso abusivo, para uma outra pessoa que já exerce na sua vida um domínio tão grande que ela já é dependente química, propriamente dito, ou para uma pessoa que estava num caminho de sobriedade e caiu, recaiu. A gente costuma falar também de lapsos, que são recaídas, que são daquele instante, mas que não leva a pessoa a abandonar o processo de sobriedade que ela estava vivendo. Como a gente poderia falar mais sobre as abordagens, sobre as abordagens de tratamento mesmo? O interessante, padre, de pensar nas abordagens que compõem um tratamento é de perceber que não vai existir uma abordagem que é indicada para toda pessoa, né? E quando a gente pensa no tratamento, seja em curto, médio e longo prazo, e também na composição das abordagens que vão construir esse tratamento, a gente sempre tem que ressaltar que não tem uma abordagem específica para todos, né? E pensar as abordagens é pensar, em primeiro lugar, as necessidades individuais da pessoa. E também perceber, junto com essa pessoa, o quão disposta ela está para mudar. Esse é um critério indispensável para propor algo que seja viável. E depois que eu identificar a etapa do processo de drogadição, o quão disposta a pessoa se encontra para viver um processo de mudança, é importante também levar em conta qual é a efetividade de cada abordagem ou a efetividade dessas abordagens em conjunto para que a pessoa possa se tratar, né? Será que a gente pode falar um pouquinho dessa efetividade das abordagens? A gente estava conversando um pouquinho aqui em off e a gente estava falando até sobre estudos científicos. A gente falou da abordagem do estudo do NIDA, por exemplo. Acho que eu queria que você apresentasse um pouco isso pra gente. Essas eram 13, né, princípios. Você pode falar pra gente sobre isso? Posso sim. Esses princípios, eles foram elencados pelo NIDA, né, conforme o senhor disse. E o NIDA, ele é um Instituto Nacional de Álcool e Drogas dos Estados Unidos, é um órgão respeitadíssimo, ele tem algumas diretrizes bem interessantes para a recuperação da dependência química, e ele propõe lá 13 princípios que ajudam a gente a discernir se um tratamento é efetivo ou não. O primeiro deles, que a gente pode considerar, é que a dependência química é uma doença. Então, uma abordagem, para ter sucesso, ela vai precisar partir desse pressuposto. Esse é o ponto de partida, né? Perceber a dependência química como uma doença. O segundo ponto que o NIDA elenca para nós é que nenhum tratamento pode ser apropriado para todos. A gente comentou isso anteriormente, né? E se uma abordagem se coloca como, vamos dizer, como uma salvadora da pátria e com promessas de recuperar a todas as pessoas, é válido desconfiar, porque nenhum tratamento pode ser apropriado para todas as pessoas, visto que cada pessoa tem as suas necessidades individuais, né? E aí tem um terceiro ponto que o NIDA vai colocar para nós, que para ser efetivo, toda e qualquer abordagem precisa levar em conta as necessidades da pessoa como um todo, e não somente o abuso de drogas. Certo. A drogadição, o abuso, a dependência química,
ela é composta de diversos fatores. E desconsiderar esses fatores, olhando somente para o uso, vai reduzir a pessoa. Então a gente precisa considerar as múltiplas necessidades da pessoa, em nível biológico, psicológico, social e espiritual. Um quarto ponto que o Nida vai colocar para nós é que permanecer no tratamento por um tempo adequado é fundamental para o êxito da recuperação. Então, junto ali também na base do Nida de pesquisa, vão ter alguns estudos que vão dizer que o tratamento que dura pelo menos 3 meses é um tempo ali necessário para a pessoa ter chance de reinserção e também de restabelecer a sua vida, né? Uhum. Aqui, gostaria de deixar claro que a gente está falando de dependência química e não de uso e abuso, né? Uhum. O tratamento ele vai precisar ali ter um tempo considerável, considerando que a pessoa fez uso por um longo prazo, ela tem uma relação bastante contínua com a droga, que durou por muito tempo, então não vai ter um milagre ali que da noite para o dia faça com que a pessoa se recupere, entre numa cápsula, né, e saia nova. A gente podia dizer assim, que o milagre pode existir, mas ele também não é um método universal que vai atingir a todos, precisa ter um método mais aqui e agora também, né. Precisa, e o próprio desenvolvimento humano, ele tem etapas, né, que não podem ser queimadas. Quando a gente pensa na dependência química, no tratamento da dependência, é um processo também que tem etapas, né, e existem algumas abordagens religiosas que muitas vezes desconsideram essas etapas. A espiritualidade, ela é fundamental para a recuperação. Exatamente. Da pessoa também. Mas se a espiritualidade propõe a queima de alguma dessas etapas, ela também precisa ser questionada. Porque o próprio Deus, conforme a antropologia cristã diz para nós, usualmente utiliza-se das próprias estruturas que ele criou, né? Então, quando alguma espiritualidade queima essas etapas, a gente precisa desconfiar. E quais são os outros princípios que a gente tem? Eu acho que um ponto que eu vou ressaltar aqui para a gente depois continuar esses princípios é o seguinte, é preciso lembrar que a pessoa também tem comorbidades, então precisa de um acompanhamento médico, é preciso recordar que existe a relação familiar, existem os problemas psicológicos, existe a questão do emprego, a questão da família, né? Sim. Acho que a gente falou da família já. E também o uso, o abuso, o ambiente, então a prevenção à recaída é fundamental. Por isso que o processo de conversão, acredito como padre, que ele é fundamental, mas ele não pode ser um fundamentalista, no sentido de que você coloca a pessoa lá, bota ela para rezar, e não ajuda ela a encontrar instrumentos. Acho que é disso que a gente está falando também. Sim, isso é um fato, padre. Porque isso vai ser uma negligência do ser humano, né, que está caminhando para Deus. A gente precisa sempre ter isso em mente, né? E voltando aqui para os pontos do Nida, ele vai dizer também para nós, né, esse instituto, que o tratamento ele precisa estar prontamente disponível. Então, existe uma dependência na pessoa. É importante que essa pessoa saiba quais são as suas opções. E é importante que essas opções existentes naquele meio, naquela rede, estejam disponíveis, considerando que a motivação flutua muito. Então, uma pessoa que está lá na primeira etapa do processo de mudança, ela ainda está muito ambivalente, nós podemos dizer. Ela quer, mas ela não quer. E esse querer, ele pode vir de uma hora para outra, e quando ele vem, é importante que os tratamentos, as abordagens estejam disponíveis. Um outro ponto importante de ser lembrado é que um tratamento efetivo, ele vai também, muitas vezes, ser composto por terapias comportamentais. Aqui entra um serviço valioso da psicologia. As terapias comportamentais não são as únicas terapias utilizadas que ajudam, né? Mas, principalmente nos Estados Unidos, aqui no Brasil, elas são mais comumente utilizadas. Elas vão ter um papel bastante fundamental ali, ajudando no aconselhamento individual, no familiar, que o senhor acabou de mencionar. E também existem terapias comportamentais que são vivenciadas em grupo. Esses tipos de terapias, eles ajudam bastante também na prevenção de recaída. O trabalho de prevenção de recaída utilizado hoje, ele propõe uma série de terapias, ele é baseado na terapia comportamental,
e ele tem sido utilizado com bastante sucesso também. Aí, junto com essas terapias, e também acrescentando mais um princípio aqui que o Nida propõe para nós, vai existir o uso das medicações, né? Aqui entra, junto das terapias, um auxílio psiquiátrico. Auxílio que é fundamental, a medicação ela contribui muito para manter a pessoa no tratamento quando necessário, né? A gente pensa nas medicações não de forma obrigatória e também principalmente no contexto de tratamento voluntário, mas como um auxílio necessário quando existem comorbidades ou quando existem sofrimentos também interiores que a pessoa não está conseguindo administrar. A medicação, os médicos vão dizer para nós, ela entra ali para cumprir um papel fundamental, a ajudar com alguns sintomas para que algumas questões mais interiores sejam trabalhadas, né? Então, além das medicações, né? A gente, quando nós pensamos num tratamento sério que leva em conta todo o ser humano, esse tratamento normalmente ele vai possuir um plano, né? E esse plano de tratamento ele não pode ser rígido, o Nida vai dizer para nós. Esse plano ele precisa ser dinâmico, porque as necessidades da pessoa ela vai mudando ao longo do tratamento, principalmente no tratamento de longo prazo. A pessoa que entrou 8 meses atrás numa comunidade terapêutica, ela fez todo um caminho e novas necessidades vão surgindo. Coisas que antes não tinham vindo para a consciência aparecem e isso vai mudando. Então o plano de tratamento ele precisa ser flexível. Isso é o que o Nida diz para nós. Então, muitos indivíduos têm outros transtornos mentais que no início do tratamento também não são percebidos. E diante de outros transtornos mentais, é bem importante que cada abordagem esteja atenta a isso. Então a gente tem aí, entre esses transtornos, né, ansiedade, depressão, bipolaridade, tem uma série de transtornos de personalidade que precisam ser levados em conta. Alguns desses transtornos não são percebidos no início. Alguns aí vão levar 3, 4, 5 meses até que um diagnóstico seja feito e um tratamento efetivo precisa levar isso em conta. Então, para finalizar, né, temos esses 4 pontos finais que vão dizer o seguinte para nós. Em primeiro lugar, a desintoxicação ela é bastante útil, principalmente se tratando de um organismo que se encontra intoxicado. Ela vai ser um passo indispensável para essa pessoa que está intoxicada, mas ela é o passo inicial. O Nida vai dizer para nós que a medicação que a desintoxicação oferece, e aí a gente vai pensar em falar em desintoxicação medicamente assistida, ela é uma medida inicial, normalmente de curto prazo, que precisa ser seguida de outras etapas e de outras abordagens, né? Algo importante também de ser relevado é que um tratamento para ser efetivo ele não precisa ser voluntário. Esse é um mito que foi derrubado um tempo atrás já, que normalmente pensava-se que para funcionar a pessoa precisava querer o tratamento, né? Precisava dessa voluntariedade. É verdade que um tratamento voluntário normalmente tem mais chances de êxito? Sim, isso é fato. Mas também é fato que as abordagens involuntárias funcionam, elas têm aí uma medida significativa de êxito, né? Um nível de êxito bastante considerável e é necessário quando envolve risco de vida para a pessoa que está sofrendo e não consegue sair daquele uso crônico, ou também envolve um risco ali no seu entorno, né? Ela representa um risco ou para a família ou para aquele meio que ela está inserida. Além do tratamento involuntário, a gente tem um tratamento compulsório que já envolve medida judicial, né? Que também pode auxiliar na recuperação de pessoas que estão sofrendo. Por fim, o senhor disse também, né, ao longo dessa conversa, que os lapsos e as recaídas fazem parte. O Nida vai dizer isso para nós também. E para que a abordagem tenha êxito, ela vai precisar monitorar esses lapsos e essas recaídas ao longo do tratamento. Então, eles podem sim acontecer, a recaída não é um mito. Quando ela acontece, não significa que o processo inteiro foi por água abaixo, muito pelo contrário. A pessoa que iniciou um tratamento, uma vida em recuperação, ela nunca perde aquilo que foi aprendido.
e nunca pode ser desconsiderado tudo aquilo que já foi vivenciado. Então, a recaída que acontece e faz parte da doença dependência química, ela precisa ser bem vista, né? Ela não pode ser ignorada, ela não pode ser negligenciada, e ela também não... A gente precisa derrubar alguns preconceitos que existem sobre ela. É. Porque quando um diabético come um doce, e tem consequências gravíssimas, né, em alguns casos, nós conseguimos tolerar. Quando um hipertenso deixa de tomar os seus remédios, isso acaba gerando uma flutuação ali, né, que também representa um risco seríssimo para a sua vida, nós conseguimos tolerar. Mas a sociedade não tolera uma pessoa que está em recuperação e recai. Os próprios indivíduos que estão em recuperação têm muito preconceito com quem recai. Então isso é algo que precisa ser melhor tratado. Uma abordagem efetiva, então, vai propor um monitoramento desses lapsos e dessas recaídas. E por fim, quando a gente pensa no tratamento da pessoa dependente, a gente precisa levar em conta que normalmente são pessoas que estão envolvidas em situações de risco, no sentido de contrair doenças infecciosas. Não são todos, tem pessoas que não se colocam em risco, mas tem aí uma grande população de pessoas dependentes que correm riscos diários e muitas vezes acabam contraindo alguma doença infecciosa. Então é importante que, antes do tratamento, seja proposto uma testagem para que a pessoa tenha consciência. Uhum. E se verificar positivo, isso não vai impedir o tratamento, mas vai oferecer a possibilidade de um tratamento acertado, né? Alguém que contraiu, por exemplo, HIV, alguma hepatite, alguma tuberculose, vai precisar de uma atenção. Se o tratamento não leva em conta essas outras doenças infecciosas, vai estar colocando a vida do indivíduo em risco, não vai ser efetivo e não vai valer a pena. E são esses os princípios que o NIDA coloca para nós. Bergson, eu preciso te agradecer, você traz esse estudo. O Bergson faz alguns anos que se dedica, já são seis, né? Quase seis anos se dedicando a estudar, a pesquisar, a aprofundar, a conhecer, também para enriquecer o processo de recuperação dentro da Copiosa Redenção. E eu queria te dizer também assim, que a partir de agora, a partir desse debate em que a gente abre os horizontes, nós vamos agora começar a entrevistar alguns profissionais que vão falar sobre grupos de apoio, vão falar sobre políticas públicas e que vão falar sobre comunidades terapêuticas de internamento masculino, de recuperação masculina e de recuperação feminina. Então, não perca, a gente vai continuar agora com várias entrevistas que servem para aprofundar esse assunto. Muito obrigado mais uma vez. Eu que agradeço, padre. Agradeço também a você que está nos assistindo. Deus abençoe. Dentro da cultura de sobriedade, uma das realidades mais bonitas que a gente tem é a da Pastoral da Sobriedade, que eu apresento com muito carinho, porque também faço parte como assessor eclesiástico. Eu quero apresentar para vocês o Claudimar Barbosa, que é o coordenador diocesano da Pastoral da Sobriedade na Diocese de Ponta Grossa, mas que vai nos apresentar essa realidade. Olá, Claudimar, seja bem-vindo. Olá, padre, tudo bem? Um prazer estar aqui. Então, a Pastoral da Sobriedade, ela surgiu em resposta a um apelo que o Papa João Paulo II fez lá em 1994, quando ele convocou a Igreja a pensar a respeito de um modo de incluir aqueles que estavam excluídos por causa da doença química. Naquela época, o bispo Dom Irineu Danelon, então bispo de São Paulo, ele que sofria na família, né, segundo consta, ele tinha dois sobrinhos que eram doentes químicos, que estavam morrendo ambos. Então ele sofreu muito com isso e ele propôs, aí em 97, na CNBB, durante a Assembleia Geral dos Bispos do Brasil, a criação de uma pastoral voltada para esse trabalho com a recuperação da dependência química. É um trabalho em meio aberto, a gente fala, ou seja, não há um acolhimento dentro do pastoral. Onde é que acontece nos grupos da pastoral? A pastoral, ela funciona nas paróquias. A gente vai formando grupos. Em Ponta Grossa nós temos hoje quatro grupos, a Diocese de Ponta Grossa. Temos dois grupos que acontecem aqui na cidade de Ponta Grossa e dois grupos no interior, sendo um em Carambeí, na paróquia Nossa Senhora Imaculada Conceição, e um em Ortigueira, na paróquia São Sebastião. Os daqui, um na paróquia São Santo Antônio, capela São Martinho de Lima,
e outro na Casa Geral do Campo da Redenção, em Uvaranas. E para quem está curioso para saber como é que funciona um grupo, qual é a estrutura do grupo? Quem é que pode ir ao grupo para poder participar? O grupo é formado a partir de agentes que são capacitados em cursos de formação de novos agentes da Pastoral Sobriedade, e eles coordenam as reuniões num dia da semana, na hora que é agendada, né, para acontecer o grupo. Os agentes comparecem ao local e acolhem todos aqueles que são interessados. Normalmente, quem vai no grupo são os dependentes químicos, os familiares dependentes, né, os codependentes. Às vezes vai amigos, namorada, né, a esposa, a mãe, o pai, para que possam primeiro compreender o que seja a dependência química e passar um processo de vivência dos 12 passos do programa de Vida Nova. Ou seja, desde o passo admitir até o passo festejar, que é o último, durante 12 semanas se vai aprofundando e compreendendo, a partir inclusive da inspiração bíblica, de uma palavra bíblica que é lida durante a reunião, que está no manual de autoajuda da Pastoral Sobriedade, a gente vai amadurecendo para que se consiga superar os vícios e pecados. Ok. E o que você poderia dizer como mensagem assim, para quem está precisando de recuperação ou para quem quer ajudar a propagar a cultura de sobriedade? O que é que você deixaria assim, como palavra para eles? Eu posso dizer aquilo que São Pedro diz em uma de suas cartas, que ele fala assim: sede sóbrios e vigilantes. Tanto que um dos passos da Pastoral Sobriedade é orar e vigiar. Então tem que orar e vigiar permanentemente para que não se caia novamente em tentação. Quem está tentando sair, tem interesse realmente de iniciar essa caminhada junto com a sociedade, pode procurar na internet. Nós temos isso no Facebook, a nossa página aqui em Ponta Grossa, tem as páginas das várias pastorais. Estamos, durante a pandemia, impedidos de fazer as reuniões de grupo, na cidade de manter o isolamento. Mas temos o grupo da Casa Geral, que faz uma vivência online na segunda-feira. Eu tenho feito algumas reflexões na sexta-feira. Temos grupos de outras dioceses que fazem também grupos online. Então, a pastoral ela é muito aberta e está pronta para acolher familiares, dependentes químicos, todos que precisam buscar a sobriedade como modo de vida, através desse aprendizado de 12 passos. Então fica aí um convite para você, se você quiser ser um agente também da Pastoral da Sobriedade para ajudar a conduzir esses passos, na tua diocese você pode encontrar por meio da Cúria Diocesana, com certeza, as informações necessárias. E qualquer dúvida, então, você pode também mandar um e-mail aqui para o Claudimar, que vai estar aparecendo aí para você, e ele vai te orientar. A gente agradece, Claudimar, essa é uma maneira muito importante de, sendo igreja também, recuperar, e que a gente espera também que muitos padres, muitas paróquias possam abrir as portas para essa forma importante de recuperação, que é no local. A pessoa não precisa sair para um internamento, por exemplo, como exatamente. É na comunidade terapêutica. Exatamente, esse é o que mais facilita a participação. Muito obrigado, padre, pela convite. Deus abençoe, Claudimar. Uma das realidades mais importantes na recuperação é a participação do poder público, seja municipal, seja estadual, com que as políticas públicas facilitem a recuperação. Tem muita gente boa se esforçando para recuperar, mas às vezes se encontra e esbarra em algumas dificuldades. Por isso, eu agora quero apresentar para vocês a Simone Sanson, que é a responsável da COMAD aqui na cidade de Ponta Grossa, mas que vai também falar um pouco dessa realidade de maneira mais ampla. Seja bem-vinda, Simone. Muito obrigada, Fernanda. É uma satisfação estar aqui, ter essa oportunidade de esclarecer o que é o trabalho, né? O que é o COMAD e qual é o seu trabalho. Né? E é essa a pergunta que eu quero deixar para você. Assim, alguém que está curioso, alguém que quer entender desse assunto, o que é a COMAD? Ou COMAD, né? Isso, é um conselho, né? Um conselho municipal de políticas públicas sobre drogas. Esse é o nome completo. COMAD é uma sigla que ficou consagrada pelo uso, e aí as pessoas associam ao tempo em que se falava antidrogas. Mas esse nome foi modificado pela percepção e pela evolução dos estudos, da ciência, que levaram a perceber que a postura somente de antidrogas não estava atingindo o objetivo esperado. Com isso,
percebeu-se que é preciso pensar sobre as drogas, porque elas estão presentes em todos os lugares. E quais são os desafios que a Comad enfrenta? Olha, a participação do Poder Executivo Municipal, ou seja, todos os municípios através da Prefeitura, tem que ter como responsabilidade assumir o papel social, lidar e subsidiar ao público, a população, dos trabalhos que ela necessita, ou seja, tendo atendimento pela saúde, que são os CAPS, né? Centro de Atenção Psicossocial, que essa é uma grande porta de entrada para qualquer tipo de tratamento, seja ambulatorial, seja necessidade de um internamento para desintoxicação, ou até mesmo encaminhamento para uma comunidade terapêutica, ele vai precisar dessa porta de entrada da saúde. Mas a assistência social também tem que encarar esse desafio de propor à população esse atendimento, identificar as dificuldades, porque a violência doméstica está associada às drogas, ao álcool, que é a droga mais disseminada, de uso disseminado. Então, ele tem a política pública de saúde, a política pública de assistência, da educação também, como formas de prevenção, da segurança pública, e acabam sendo esses quatro grandes pilares que sustentam a política pública. E eu até gosto de esclarecer assim, que política pública são diretrizes do poder público municipal. São as diretrizes para atendimento ao público. Isso é política pública. Quais são? Como que funciona a saúde? Qual que é o protocolo? Qual é o fluxo para chegar? Uma pessoa está lá com uma crise de agressividade por conta do uso do álcool. O que que vai fazer? Quem ela vai chamar? Vai chamar a polícia no caso de agressão, mas essa pessoa para atender o ato violento. Uhum. Porém, a pessoa precisa de tratamento. Ela será encaminhada para o setor adequado, que será o CAPS, né? Vai ser sendo atendimento psicossocial. E aí, o acompanhamento até para o trabalho, para a reinserção no trabalho. Tudo isso, todas essas atividades são de responsabilidade do Poder Executivo, ou seja, a política que se executa no município é responsabilidade da Prefeitura. E para isso precisa também de subsídio financeiro. Que é fundamental, né? E se fosse então para deixar uma palavra agora para quem está nos ouvindo aqui, até para os poderes públicos, quase que com um apelo, né? O que você deixaria como mensagem final? Ponta Grossa conta com todos os equipamentos sociais de necessidade para atendimento da população com problemas de dependência química. Mas precisa ter um subsídio financeiro para que possa incrementar, valorizar, formar, capacitar, como todas as necessidades têm do atendimento à saúde, precisa do Fundo Municipal, né, sobre Drogas. Ele já está instituído por lei, está apenas esperando a aprovação da lei como função do órgão gestor, né, que tem que ser, como todos os outros conselhos, como a saúde, Conselho Municipal de Saúde, a população tem que participar ativamente dos conselhos. E aí, o gestor público, que é o secretário, né, da pasta da saúde, ou então da assistência, seja qual for, ele vai compartilhar a responsabilidade na hora de fazer essa destinação de verbas. Então, o fundo, ele vai ajudar não só o CAPS a estruturar e capacitar as equipes, como também todas as funções, todas as outras iniciativas, independente de religião, independente de qual fonte que venha, mas todas elas poderão apresentar projetos e desenvolver ações de recuperação de muitas pessoas que sofrem com a codependência química, que não é só o usuário, é o familiar e a sociedade. Muito bom. Eu agradeço você vir trazer um pouco essa palavra também, que não é só para o familiar que está passando por dificuldades às vezes ali, mas é também uma chamada de atenção pública, né? Em vários municípios existe o Comad, existe também a realidade estatal, no estado, a nível de estado, e a gente pede que em cada lugar as portas possam se abrir para que a gente alcance mais pessoas e traga essa realidade da recuperação das pessoas, né? Então, muito obrigado, Deus te abençoe. Amém. Obrigada pela oportunidade. E eu agradeço até porque, na verdade, foi a Simone que provocou inicialmente essa iniciativa que nós estamos fazendo agora, do especial Junho Branco. Então, muito obrigado também por trazer o espírito desse movimento para a gente aqui. O Junho Branco, ele é fundamental, assim, porque ele é um mês de concentração. Nós vivemos o dia 26 de junho, que é o Dia Internacional do Combate ao Uso Indevido de Drogas. E isso é algo assim que o mundo se prepara para pensar sobre isso, né? Então, o Junho Branco, ele é uma oportunidade para quem não teve a oportunidade anterior, né, de conhecer. Nesse momento, ele vai poder ouvir, com certeza, muitas
portas poderão se abrir para ele encontrar a sua superação. Muito bem. Mais uma vez, então, muito obrigado. Obrigada. Eu quero apresentar agora para vocês o Marcelo Fortunato, que é o delegado da FEBRACT no Paraná e que vai falar um pouquinho para a gente sobre essa realidade da FEBRACT. Olá, Marcelo, seja bem-vindo aqui ao nosso especial Junho Branco. Olá, padre, obrigado. Eu fico feliz em estar aqui participando disso, né, em nome da FEBRACT, em nome também da Comunidade Terapêutica Perpétuo Socorro de Curitiba, onde eu faço a gestão do trabalho lá, né, e dizer para Ponta Grossa, Campos Gerais, mas como a gente esteve conversando aqui, né, para todo o Brasil, né, a gente fala de uma língua só, que é esse trabalho. Então a FEBRACT, ela teve um início bem bacana agora o ano passado no Paraná, né? Assim, já vem a FEBRACT antiga no Paraná, bastante afiliados, né? Mas entrou uma gestão nova na FEBRACT e essa gestão vem colocando delegacias, né? E a do Paraná eu fui, né, convidado para fazer essa delegacia e nós estamos fazendo alguns trabalhos. O ano passado, né, tivemos bastante curso em Curitiba, tivemos um congresso latino-americano, no dia 24/6 agora iria ter o congresso mundial que nós conseguimos trazer, que é o primeiro da história do Brasil, né? Então a FEBRACT vem agora fazendo uma nova gestão aqui no Paraná. Infelizmente tivemos esse problema, né, esse contratempo aí, né, desse Covid, né, deu uma diminuída, porque a FEBRACT também está montando uma equipe nessa delegacia, né, porque eu sozinho a perna se torna meio pequena, né? Então nós estamos unindo regiões para a gente formar uma grande delegacia e fazer o que a FEBRACT propõe, que é congregar as comunidades terapêuticas, é levar uma técnica para dentro da comunidade terapêutica. Para quê? Para que se tenha um bom trabalho, para aquelas pessoas que vão buscar o serviço receba este bom trabalho, receba essa tão sonhada recuperação, essa sobriedade. Então a FEBRACT, ela hoje, até nessa pandemia, criamos até o curso online, né? A FEBRACT é uma grande parceira nos cursos para capacitar as equipes, né? Então a FEBRACT agora nesse momento montou o curso online, está fazendo bastante live, que é o que hoje estamos podendo fazer, né? Muita comunidade nos procurando aqui no Paraná, né? Mas estamos com esse contratempo, então está chegando a FEBRACT através das redes sociais, através da parte online. A FEBRACT está em todo o Brasil, Marcelo. Está em todo o Brasil. E um orgulho dizer isso, que são acho que três estados que não está com uma delegacia ou uma federação afiliada à FEBRACT. Então estamos bem, bem espalhados, uma equipe maravilhosa, sabe, que está fazendo uma mudança. Porque o Padre Haroldo fundou a FEBRACT nesse intuito, né? A FEBRACT veio para unir, para dar um rumo, uma diretriz no trabalho, né? Não deixar, né, cada um com o seu método, né? Porque não é, vamos dizer, métodos ruins, mas tem os métodos mundiais aí que estão em excelência, que faz um bom trabalho. Então por que não seguir? Então a FEBRACT está nesse caminho, lutando muito por isso. FEBRACT, então, Federação Brasileira das Comunidades Terapêuticas. Se você pudesse deixar uma mensagem para o pessoal que está nos acompanhando e que quer entender um pouco mais sobre a cultura da recuperação, o que você diria para eles? Eu digo assim, a FEBRACT é um método amoroso, é uma federação honestíssima. Procura a FEBRACT. Vamos deixar essa mensagem, padre, pós-pandemia, né? Agora pode ir conhecendo, mas que nós vamos virar parceiro. Nós vamos ter um grande amor junto com vocês para a gente fazer um excelente trabalho e servir aquela pessoa que está vindo buscar a tão sonhada recuperação. Então, se for o caso que alguém tiver alguma dúvida, alguma preocupação, alguma necessidade de saber do que a gente, como o FEBRACT representa, é possível mandar um e-mail para você e tirar qualquer dúvida? Sim, com certeza. Pode mandar um e-mail. Até a FEBRACT também, pelo site da FEBRACT, né? Também tem os canais de comunicação. Pode entrar, que a FEBRACT vai te dar o apoio,
vai te responder e vamos sim, com certeza virar esse grande parceiro. Muito bem, a gente quer agradecer o Marcelo. Então o Marcelo veio para Ponta Grossa, onde nós estamos gravando aqui, justamente para poder participar com a gente desse momento, colaborar com essa cultura de recuperação de sobriedade que o Junho Branco propaga e que vem aqui também dar um respaldo para esse trabalho com a representação da FEBRACT aqui no Paraná. Muito obrigado, Marcelo. Obrigado a você, padre. Deus abençoe. Amém. Bom, o assunto agora então vai ser comunidade terapêutica. Vamos começar falando sobre comunidades terapêuticas de tratamento masculino. Para isso eu quero receber Padre Luiz César de Oliveira. Seja bem-vindo, padre. Muito obrigado, eu agradeço, né, o convite e estou muito feliz também de participar desse momento. Nesse especial mês de junho branco, o Padre Luiz César, que é diretor da comunidade terapêutica Padre Wilton, aqui em Ponta Grossa, vai falar um pouco para a gente sobre o que é uma comunidade terapêutica. E é justamente isso que eu queria perguntar para o senhor, padre. O que é uma comunidade terapêutica? Então, a comunidade terapêutica é o lugar, né, onde nós acolhemos pessoas que tem o problema da dependência química, né? As pessoas, para fazer o ingresso na comunidade, passa por uma triagem, por uma avaliação, para que perceba se realmente o problema dela pode ser tratado, né, na comunidade terapêutica, se o plano também de cuidados terapêuticos corresponde com a necessidade da pessoa. Então ela faz o ingresso e o processo dentro de uma comunidade terapêutica de tratamento é geralmente um processo longo, né, de 9 a 1 ano, pode até ser superior a 1 ano, assim, esse processo terapêutico. Tem pessoas que têm uma dependência química grave e que não conseguem controlar o uso abusivo. Esse internamento em que a pessoa é retirada da sociedade para a comunidade terapêutica, você acha que é a melhor abordagem, o senhor acha? Isso, é. É quando a pessoa realmente não tem mais controle, né, sobre a sua própria vida, ela não consegue sozinha, né, sair da droga, ela não é um simples usuário, mas é realmente um dependente, e daí é essa pessoa que nós devemos acolher, então, aqui na comunidade. E que, partindo da nossa experiência, claro, né, mas da experiência da comunidade onde o senhor é o diretor também, eu falo nosso porque eu sou o responsável técnico, né, mas... o que na comunidade terapêutica esse indivíduo vem para fazer? Então, o indivíduo chegando na comunidade terapêutica é apresentado para ele um plano de cuidados terapêuticos, né, que é dividido em 3 fases. Então, nós apresentamos para essa pessoa e daí durante um tempo determinado, que muda de pessoa para pessoa, né, porque o plano de cuidado terapêutico, ele é personalizado, né? Principalmente na nossa comunidade é assim, e aí a gente elabora com ele um tempo, um processo, que na nossa comunidade terapêutica da Copiosa Redenção é dividida em 3 fases. Uhum. A gente tem até aqui os vasinhos que mostram o processo desde a chegada até o caminho final, que a gente tem assim os símbolos, né? É importante dizer que cada comunidade terapêutica tem seu próprio plano e todos são importantes, desde que eles sejam fundados também, não só, mesmo como padres, a gente deve falar isso, não só sobre a oração, mas um processo que envolve o indivíduo psicossocialmente, espiritualmente, todas as dimensões dele, né, padre? Com certeza. Então, é importante ressaltar uma coisa, padre Fernando. O método da comunidade terapêutica, aqui no Brasil, principalmente, ele está sendo melhor elaborado neste tempo, né, nesses últimos anos. Porque aqui no Brasil, por algum tempo, não tinha assim, um método específico da comunidade terapêutica. E em outros países, como por exemplo nos Estados Unidos, se elaborou um método, né, e tem uma comunidade de referência na América que se chama DAYTOP. E de lá que veio, então, o primeiro método de comunidade terapêutica aqui no Brasil. E hoje a FEBRACT, que é a Federação Brasileira das Comunidades Terapêuticas, elas, a partir desse método da DAYTOP, dos Estados Unidos, elabora também, ou ajuda cada comunidade terapêutica no Brasil a elaborar
ou a estar de acordo com esse método hoje, que é importante, né, para que todas as comunidades terapêuticas, mesmo sendo diferente o plano terapêutico, mas por detrás desse plano terapêutico esteja essa base, que é este método hoje importante. Nossa, bom, padre, foi uma conversa muito boa. E para a pessoa que está precisando de ajuda, para a pessoa que está pensando nisso, que mensagem você deixaria hoje também para falar desse junho branco, da cultura de sobriedade, da cultura de recuperação? Que palavra você diz para quem está nos assistindo? Então, você que talvez precisa, né, que tem algum parente, algum amigo, né, que precisa de cuidados nesse momento, né, que tem o problema da dependência química. Então, hoje nós temos assim tantas portas abertas de ajuda, né, a partir do CAPS, que tem quase todas as cidades, né, do Brasil, e tem tantas outras tipos de ajuda também pela internet, hoje pelas redes sociais. Então, não fique sozinho, né? Você precisando de ajuda ou querendo tirar dúvidas, pode entrar até em contato conosco mesmo da Copiosa Redenção. Nós estamos também dispostos a tirar dúvidas, a acolher você, a orientar o método talvez melhor e mais perto também da sua casa, onde você mora, né? Então, mas é importante procurar ajuda. O Junho Branco tem essa dimensão, né? Dizendo que tem muitas pessoas envolvidas hoje, né, nessa luta contra a dependência química para ajudar. Então você não deve ficar sozinho, deve pedir ajuda e nós estamos aqui para colaborar. Padre, muito obrigado pela sua colaboração. Esse especial Junho Branco a gente quer que seja de fato um despertar das pessoas para a cultura de sobriedade. Isso, com certeza. Nós queremos continuar, então, a reflexão sobre comunidades terapêuticas, agora falando sobre comunidades terapêuticas de recuperação feminina. Para isso, nós convidamos a irmã Fabiane Klein, que é a diretora da comunidade terapêutica Rosa Mística, que trabalha com a recuperação de meninas e mulheres. Seja bem-vinda, irmã. Obrigado pela sua participação aqui. Olá, padre, tudo bem? Eu que agradeço, né, o convite de podermos estar aqui falando também desse carisma da Copiosa Redenção, né, e podermos falar do trabalho de recuperação. Obrigada pela iniciativa. Né? Durante esse especial do mês de junho branco, nós estamos falando sobre as realidades da recuperação. E a gente falou sobre a Pastoral da Sobriedade, alguns outros movimentos de grupos de apoio, como falar com profissionais. Nós estamos terminando esse especial com a senhora. Eu queria que a senhora nos dissesse um pouco assim, como é a comunidade terapêutica para a recuperação feminina e quais são as características próprias do processo e da abordagem com mulheres. Então, falando um pouquinho do trabalho que nós fazemos, né, na Rosa Mística, então na comunidade Rosa Mística nós temos espaço para acolhimento de 40 mulheres, sejam elas adolescentes, com uma casa própria, com uma equipe própria para atender esse público adolescente de 12 a 17 anos, e uma casa para mulheres adultas, né, que atende especificamente esse público. Eu acho que o diferencial que a gente traz em relação à mulher é o acolhimento da mulher gestante e da mulher com o bebê, da mãe com o bebê. E falando especificamente do público feminino, como que funciona para que uma mulher possa aderir, que uma mulher possa decidir se tratar, né? Pensando na questão, por exemplo, da maternidade, nós temos casos de mulheres que têm 6, 7 filhos, né? E como que uma mulher, mãe, dona de casa, deixa os seus filhos, deixa a sua família para aderir a um programa de recuperação? Eu acho que esse é o ponto e o foco principal desse diferencial, né? De repente, a gente conhece e sabe que existem inúmeras comunidades terapêuticas masculinas e pouquíssimas comunidades terapêuticas femininas. Uhum. Por exemplo, aqui em Ponta Grossa, nós temos 3 ou 4 comunidades masculinas e apenas uma feminina. E isso no estado do Paraná e isso no Brasil como um todo. Por quê? O homem, em sua maioria, a decisão para a recuperação é uma questão de orgulho, é uma questão de força masculina, é uma questão de
necessidade de manutenção, por exemplo. E a mulher tem todas essas realidades da questão dos filhos. Então, uma mulher, por exemplo, alcoólatra, ela se mantém no uso do álcool por 20, 30 anos dentro de casa. Você vê situações do álcool escondido na máquina de lavar roupa, escondido na cozinha, dentro das gavetas, enfim. E o homem não. O homem que usa álcool, ele, em sua maioria, vai para os bares, vai para as festas, vai para esses ambientes, então ele acaba ficando mais exposto. E a mulher, no escondimento, vai mantendo o seu trabalho, vai mantendo a família e vai bebendo. Então ela chega numa realidade crônica já do alcoolismo. A maternidade eu acho que é um dos elementos mais importantes de fato. Então vocês trazem, por exemplo, a mãe com a criança para dentro da comunidade, é isso? Isso, algumas gestantes, né? Então essa criança vai nascer já na comunidade. Então aí uma questão muito importante, né? Então essa mulher chega lá, em sua maioria, no quarto, quinto mês de gestação, ou às vezes chega no dia do parto. Quantas situações já teve, né, de mulher que chegou e que deu à luz na mesma madrugada, né, deixou de fazer uso da droga naquele dia e a criança nasceu. Então todo esse acompanhamento, né, do pré-natal, do parto, da criança que precisa ser vacinada, de todos os cuidados, né, isso a comunidade que faz. Então, essa presença com elas é muito mais necessária do que para um homem, por exemplo. É, de fato. Né? As mães, então, as que têm uma necessidade de atenção de maternidade e as que não têm, elas convivem no mesmo programa ou são programas diferentes? Convivem no mesmo programa com algumas especificidades, né? Existem alguns grupos próprios para mulher mãe, né? Justamente para desenvolver essa questão do vínculo com essa criança, porque como eu disse, às vezes ela tem 6, 7 filhos, mas ela não cuidou de nenhum, ou ela deixou com a avó, ou ela deixou com alguém da família, e agora ela precisa vincular com essa criança, essa criança nova, né? Essa última criança que chega na sua vida. Então é um trabalho intenso, né? Nossa psicóloga faz um grupo chamado Grupo Rosa Mãe, que é um grupo específico para trabalhar esse vínculo. Nós, enquanto está tendo reuniões, por exemplo, os grupos terapêuticos na comunidade, existe uma escala entre as mães para cuidar dos bebês. Elas são orientadas à troca, ao cuidado, à amamentação. Tudo isso é feito de uma maneira específica dentro desta realidade. Até, né? Porque parece que a mãe, esta usuária, no caso, às vezes ela não tem essa sensibilidade do cuidado. Isso é uma coisa que ela vai aprender, muitas delas ali dentro, né? Mas além da maternidade, eu acho que um elemento que distingue do nosso programa aqui, por exemplo, e de vários programas masculinos, tem a ver com a sensibilidade feminina, tem a ver com o próprio da mulher e que precisa ser cuidado também. Acho que tem uma distinção nisso. O homem, de certa forma, ele resolve seus problemas assim de maneira diferente da mulher, né? E como é a questão da sensibilidade de quem vem e se depara com essa realidade e diz: meu Deus, eu tenho tanta coisa para fazer agora que eu entendi que eu preciso me recuperar. E a sensibilidade feminina dentro do programa. Isso, acho que uma das questões principais da comunidade terapêutica é essa descoberta da sua identidade, a busca de um novo estilo de vida e a busca desta autonomia. Então a gente está falando de uma mulher que em sua maioria tem essas questões das dependências afetivas, por exemplo, que é uma questão muito importante de ser trabalhada nesse processo com a mulher. Como eu disse lá no começo, né, às vezes ela tem vários filhos e cada filho é de um relacionamento. Então a mulher, ela se liga muito fácil a vários relacionamentos, inclusive a questão da prostituição muito presente, né? Essa sexualidade vivida dessa forma por uma questão de manutenção, enfim. E agora, nesse momento, na sobriedade, todas essas realidades vêm à tona. Então a questão de trabalhar os sentimentos da mulher, os seus afetos, as relações que ela
estabeleceu durante a sua vida é um desafio que eu acredito ser muito maior do que o desafio em relação ao homem. O homem, por exemplo, ele pode ter vários relacionamentos, mas às vezes não se liga a nenhum. A mulher, ela se apaixona por cada homem que ela teve em sua vida. Então você tem todas essas paixões, todos esses afetos para você trabalhar durante o programa e encontrar quem é esta mulher, né, na sua origem, na sua identidade, ou que identidade nova ela quer construir agora, para ela conseguir se libertar de todos esses afetos aos quais ela se ligou, ela se apaixonou, ela se envolveu, né, numa entrega que é muito maior do que a entrega do homem nesse sentido. E vem tudo isso à tona, então realmente são vários sentimentos, várias relações. E outra coisa que eu acho que é bem importante de falar é a mulher, ela acaba, quando ela entra para a dependência química, ela acaba, de certa maneira, sendo excluída, sendo abandonada dessa relação familiar. Uma das coisas a ser vista em relação a isso, por exemplo, o homem preso. Sempre tem uma mulher visitando esse homem. Uhum. Ou é a esposa, ou uma mulher que casou só para ir visitá-lo, ou é uma mãe. Geralmente os pais, os irmãos, não vão visitar esses homens na prisão. Quando a mulher está presa, ninguém visita. Quando a mulher está na comunidade terapêutica, raramente alguém visita. Porque o homem que estava com ela, o marido, geralmente abandona. É isso, de fato, aqui as visitas não são raras. Aqui a gente tem que limitar as visitas até. Irmã, assim, para aquela pessoa que está nos acompanhando e que gostaria de uma palavra, assim, que palavra você diria para ela, assim, sobre a cultura de sobriedade? Dando aquela câmera ali, por favor. Então, é aquilo que eu disse no começo, né? A recuperação, ela se dá a partir da redescoberta da sua identidade, a busca de um novo estilo de vida, a busca de um bem viver, viver bem. E você que está na dependência química pode descobrir a possibilidade de viver bem. E por isso nós convidamos você a também buscar esta sobriedade que alcança todas as dimensões da sua vida. Então, especialmente, eu acho que é isso que nós temos que buscar, né? A sobriedade como um todo nessa vida em recuperação. Muito obrigado pela sua participação, por vir aqui contribuir com a gente também. A gente teve várias participações e devido a esse Covid a gente foi gravando em vários momentos para poder aproveitar a participação de todos e também não ter um encontro entre todos aqui para preservar a saúde de cada um também. E com as medidas necessárias, álcool e tudo que a gente tem aí também nos bastidores. Nós terminamos esse especial Junho Branco. Espero que você possa ter conhecido um pouco mais sobre a cultura de sobriedade, que você possa ter conhecido um pouco mais sobre as realidades da recuperação e entendido essas distinções, essas diferenças, para você poder escolher se você tem a necessidade, se você precisa de ajuda, alguém da sua família precisa de ajuda, saber onde procurar. Então, você pode ir ao CAPS da sua cidade, o CAPS AD. Lá eles vão dar todas as orientações. Se já há uma dependência química instalada, há as comunidades terapêuticas. Nós, como Copiosa Redenção, temos as nossas à disposição. Nesse tempo, a gente está fazendo os internamentos somente com raras exceções e com acompanhamentos específicos, né, que tem a ver com quarentena, com exames. Mas também aos psicólogos, ao psiquiatra, aos grupos de apoio, às políticas públicas, que a gente falou tudo sobre isso dentro desse programa. Espero que você possa ter recolhido várias dessas experiências para que possa servir também para você. Divulgue, compartilhe também esse vídeo, faça com que chegue ao máximo de pessoas para a gente poder, nesse mês de Junho Branco, falar, trazer presente e recordar que apesar de todas as coisas que o mundo está passando, existem muitas pessoas que precisam da ajuda na área da dependência química e do uso abusivo. Deus te abençoe, fique com Deus, até mais.